Olá, boa noite. Hoje você vai ouvir na Voz do Brasil que foi lançado o programa para levar médicos às regiões carentes do país. Os interessados vão receber uma bolsa de 10 mil reais. E quem vai estar ao vivo na Voz do Brasil para explicar melhor este programa é o ministro da Saúde, Alexandre Padilha. Daqui a pouquinho, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até já!